Oi gente, sejam bem-vindos aqui no meu canal JB. Continuando aqui com o Fumble, né? E deixa eu dar uma baixada aqui na câmera. Aí. A gente terminou de completar tudo que tava aqui nessa estrela. E agora a gente tem que pegar nossas roupas, né? E eu lembro que o feiticeiro falou umas coisas esquisitas, né? Mas vamos lá. Deixa eu só diminuir. Aê. Aquilo ali é um ar, tá? Não liga não, tá? Bom, vamos lá. A gente tem que encontrar nossas roupas. Bom, primeiro a gente tem que pegar o barco, né? Que eu lembro. Se eu não me engano, acho que é o verão. Acho que isso aqui é primavera, não é verão. Não, é... Acho que é primavera. Não, verão. Eu acho que é verão. Bom, é aqui. Não, não é aqui. É aqui. É. Bom, vamos lá. Vamos pegar nossas roupas, né? Passando rápido aqui. Vamos lá. Finalmente a gente vai estar com o corpo de humano, né? Ô, Fran, este é o lugar de antes, né? Agora mais uma palavra que eu não sei, né? Opa! Eita, agora... Uau, gente! Agora eu não preciso tirar foto. Olha que incrível. Eu vou mostrar pra vocês. Olha só. Ó, tá espanhol, né? Ué, olha, ficou em português. Nossa, vai facilitar, hein? Nova atualização do tradutor do Google. Eu falo Google, eu sei que é Google, mas é Google, né? Pra mim, né? Então, vamos lá. Deixa eu ver. Vou mirar no texto. Tá, eu consertei a ponte para pegar sua bolsa. Uau, gatinho, você é muito... Essa parte eu não entendi. Você é muito... Você é muito esperto, espero que... Eita, tá traduzindo. Espero que encontramos minhas coisas, né? Tá. Opa, as nossas roupas aqui. Gatinho, não encontro as minhas... Ah, tá, minhas pílulas, né? Ah, é melhor... Pera aí. Eu entendi que ele falou assim, é melhor que as pílulas não estão aqui. Talvez você tenha perdido, né? Bom, de todas as formas, né? O único problema é que atrasa isso aqui. Opa, apertei o botão aqui, não sei o que eu fiz. Bem, de qualquer forma, eles não me fizeram nada de bom, né? É melhor aparecer... Acho que eles vão aparecer algum dia, né? Agora vamos seguir em frente, eu acho, né? Vamos ver se tá certo, né? Talvez eles apareceram algum dia, né? Vai aparecer algum dia. Realmente eu acertei. E agora, vamos seguir em frente. É isso aí que eu... Aí. Agora vamos voltar. Ah, tá. Tá esperando o gato. Tá bom.
cara do gato. Tá. Agora. Ah, tá. Tem que descer, né? Porque com o barco não dá, né? Bom, ele vai estar no. Oxi. Ah, tá. Ele é da festa, né? Vamos tirar nossa roupa. Eita, o que, que é isso aqui? Esta eu vou. Ah, não entreguei. Nossa, eu não entreguei. Eu não entreguei, caraca. Agora que eu. Aqui está sua varinha, senhor feiticeiro. Oh, magnífico, esplêndido. Vocês conseguiram? De verdade. Mas, de verdade, onde que estão as pedras? Você pode emprestar? Não posso te dar as pedras. Acho que eu li essa parte. Não pode dar. Ah, não, não posso te dar as pedras. Essas pedras são muito, muito especiais. Eu acho que eu li essa parte, mas quem quiser cortar, cortar não é passar e pular, pode pular, porque eu vou ler. Ah, o que você pode fazer é colocar a chave na fechadura de uma porta, mas tem que ser você. Você é a única que pode girar a chave e abrir a porta. Oh, então vou ver. O rei me disse de... Ah, o rei disse que ia ensinar, né, onde que está a porta. Ah, então, tem que falar com ele, né? Espera, eu suponho que não pode voltar pra casa parecendo uma árvore, né? Oh, caso... Eita, vai, mais uma palavra aqui. Oh, quase me esqueço. Sim, você tem razão. Você pode me devolver a minha forma humana, né? Fazer eu virar humano, né? Ah, sim, sim, eu posso. Isso, é exatamente. Vai levar 5 anos de fazer isso. Vamos fazer um humano, ok? Me dê suas roupas e eu tenho que sentir o... É, isso aí que é cheiro, né? Esse aí que ontem eu falei, né? Ah, aqui está, senhor, minhas roupas. Deixa eu... Acho que é cheirar. Pode servir. Vamos fazer você humana, né? Oh! Eu estou muito ansiosa, feliz, né? Bem, agora eu... Você tem que ficar no ponto da estrela, né? Ou no meio, né? Ah, tá. Pensa... Você tem que pensar o seu corpo, sua cabeça, suas pernas e suas outras... Sua outra perna, né? E o seu braço e o outro braço, né? Agora concentre-se. Os elementos escondidos da ONU. Hã? Pera aí, tem que ler. Os elementos escolhidos aleatoriamente encontram o caminho para a sua verdadeira existência. Torna-se a fé humano agora. Eita, nós. Ah, você está bem? O que aconteceu?
Já está? Oh, uau, senhor. Muito obrigada. Realmente, você é um grande feiticeiro. Sim, isso. Esse é o meu nome, grande feiticeiro. Demora traduzir isso aqui. Por causa da minha grandeza, né? Creio que agora temos que ir com o rei, né? Conversar com o rei para mostrar a porta, né? Sim, eu vou estar aqui. Tenho que terminar algo aqui. Eita, mano, fica isso aqui. Aqui está ele, agora vá. Ah, tá. Tá, agora a gente tem que conversar com o rei, né? Bom, é. Não, não é aqui não. Pera aí, entreguei. Ai, meu Deus, eu apertei o botão errado. Acho que agora tem que ficar no inverno mesmo, né? Opa! Tudo está bem. Caraca, que coisa. Eu sinto como céu. Céu? Acho que é céu mesmo, né? Deixa eu ver. Me sinto como céu. Quem é você? Deixa em paz. Deixe em paz o Senhor Meia-Noite. Esta. Esta cabeça está julgando contra você outra vez. Sua cabeça está brincando com você de novo. Você não se vê no espelho? Não. Não sou você. Não sou você. Não sou você. Não sou. Acho que deixa o meia-noite ir, né? Agora. Deixa eu ver. Acho que é isso, né? Nossa, tem umas coisas caindo. Deixa o meia-noite, é isso mesmo. A gente vai matar os traidores. Porque isso que eles são, né? Fran, você não vê? Meu gato não é um traidor. Ele prometeu que ia ficar do meu lado, né? Ele prometeu. Igual o seu pai e a sua mãe. Sinistro isso aqui. Que prometeu cuidar de você, né? Depois, acorda, Fran. Você está rodeado pelos traidores, né? Deixe em paz. Deixe os meus amigos em paz. Só você tem todo. Eita, mas traduzir assim. Eu sou tudo que você tem, Fran. Eu sou eu quem está sempre ao seu lado. Agora vamos desfazer esse traidor, né?
Acho que é desfazer mesmo, né? Ah, não. Vamos nos livrar desse traidor, né? O que você diz? Vamos ser felizes? A gente vai ser muito, muito feliz juntas. Não fui eu, não fui eu. Que bizarro. Vai embora. Caraca, que sinistro. Fran, o que aconteceu? Por que você está chorando? Eu estou louca, senhor. Eu estou completamente louca. É, os médicos tinham razão. Mas você não é, você não está louca. Lamento muita. Eu sinto muito que você tem que sentir assim, né? Agora você deveria ser feliz, né? Você se transformou humano, tem perna, né? Braço, né? Isso é genial, certo? É, querida, deixa eu limpar suas lágrimas, essas suas lágrimas, né? Ah, não quero, não quero matar, querido. Ah, ela tá falando que não quer matar o gato, né? Eu sinto que eu vou fazer, a qualquer momento. É, isso mesmo. Você não vai fazer, eu sei. Pareça. Porque você cuida de mim, né? Você me quer, né? Sim, gatinho, eu te quero muito. Fran. Fran, você recorda, né? Que você disse que você se ama. Está viva. Isso que importa. É isso que importa, né? Sempre você vai encontrar os monstros, né? É, sempre você pode lutar com esses monstros, né? Agora vamos abrir o portal, né? Para você voltar para sua casa, né? Sim. Acho que é o nome do rei. Que eu não sei essa palavra não. Porque essa palavra tá normal. Sim, vamos fazer isso. Aqui estamos. Sim, mas onde está a porta? Olha, é claro, tem que fazer. Tirar o poder, né, de visível, né? Mas você está segura de voltar para casa, né? Estou segura, senhor. De acordo, a gente então vamos, né? A humana deve partir. Abre a porta secreta, a sua realidade, né? Deixa a humana voltar para casa. Uau! Nós vamos para casa, gatinho? Ah, o reizinha. Bom dia para você. Acho que ele disse. Peraí. É, atualizou mesmo. Trouxe as pedras. Ah, assim está maravilhoso, né? Esta criatura maravilhosa, né? Pode ir para casa. Ah, obrigado, senhor. Eu estou muito nervosa.
vai ser muito estranho deixar vocês aqui, né? Então não vai, então. Pode ficar no sítio, no sítio mágico, né? O feiticeiro. O feiticeiro, ela tem que partir. Eu recebi uma mensagem de um dos Valocas, né? Mas ela não está preparada. Eu vejo. O que vocês estão falando? Preparado para quê? Vamos, feiticeiro, coloca as pedras. Não vamos perder tempo, né? Mas preparar para quê? Você vai saber o que os Valocas vão te dizer. O que é isso? Eu não tô entendendo nada, mas preparar pra quê? Nossa, eu juro que eu ouvi um barulho aqui. Ah, sobre encarar sua verdade, né? Ah, sim, eu me lembro. Bom, deveria. Ah, sim. Bom, eu acho que eu traduzi errado, né? Sim, Adalante? O que é isso, Adalante? Adalante? Vamos lá, senhor feiticeiro. As pedras mágicas. A fechadura que só o humano que pode abrir, né? Bom, agora esse é o seu momento, Fran. Vai lá com a chave, né? Você é a única que pode abrir agora, né? Uau! Vamos ver. Ai, meu Deus, elas mexem. Peraí. Opa. Peraí. Ah, tá, peraí. Ah, não. Bom, foi fácil. Uau, vitória! Outra vez. Eu vou insistir, Flá. Você pode ir pra casa. Não desiste, Fran. Você pode ir pra casa. Eu acho que é isso que tá falando, né? Deixa eu tirar isso aqui que tá atrapalhando. Você fez isso, Fran. Será que é isso mesmo que tá escrito? Você fez isso. É, você fez isso, Fran. Você pode ir pra casa. Estou feliz, né? Ah, eu poderia dar alguma coisa, né? Pra vocês lembrar de mim, né? Nunca. A gente nunca vai. Acho que esquecer, não esquecer, né? Você é uma criatura especial, né? Ah, é. Isso mesmo. Ó, caso eu me esqueci ou palavras. Palavras me deu isso.
para você. Eita, nós, que é isso? Uau, obrigada. O Palutas. Quando quer cumprir, demora a traduzir. Nossa, ela escreveu um livro. Ah, diga ao Palutas que você gostaria de poder ajudá-lo, né? Como com esses fermentos, né? Eu tenho a minha bandeja não, como fala? Aquele negócio de quando que a pessoa machuca e coloca um tempo, eu esqueci o nome em português. É uma menina do hospital, mas enfim. Ah, não. Eu vou dizer, né? Não, não se preocupa, o Palutas vai estar bem. Oh, antes de ir, eu queria saber, antes de que voltar à sua realidade, irá atravessar um bosque secreto, né? O bosque tem um bosque som. Só uma passagem invisível, né? Que vai entrar num lugar realidade, né? Você pode encontrar uma criatura terrível que vai correr, né? Simplesmente corre, porque são muito lentos, tá? Agora você disse agora. Ah, agora eu tô com muito medo. Não, não se preocupa. Você vai ficar bem. Ah, espero. Bom. Adeus, diz adeus, Melody. Vamos. Adeus, cabelo. Cabeleiros, né? Cavaleiros, eu acho, né? Eu passei muito bem aqui, né? Eu gostei muito daqui. Adeus. É. Eu traduzi um pouco do meu jeito, mas dá pra entender, né? Opa, ela tem voz. Morri. Nossa, que bicho feio. Tá, eu tenho que pular antes. Aí. Nossa, é lento. O bicho é rápido. Opa. Ai, que susto. Pensei que eu ia cair. Passamos. E com certeza vai ter meu amigo imaginário. Nossa, capítulo 4, parte 1 ainda. Nossa senhora. Ah tá, é pra apertar. Ó céus, essa porta abriu. Uau, interessante. Vamos ser a meia-noite. Vamos descobrir onde estamos. Caraca, eu tô vendo. Fran, espero que a gente encontre a nossa casa, né? Eu estou com fome. Ah, sim, a meia-noite. Olha, creio que estamos do outro lado da ponte. Eu lembro quando que tentamos atravessar, né? Antes de cair daquele lugar, né, que a gente tava. Ah, sim, eu lembro. Genial. Vamos seguir. Vamos seguir em frente. Gatinho, agora devemos tomar cuidado, né? Eu já tô vendo o bagulho aqui. É
Essas são minhas pilhas. Onde elas vão? Casa, suponho que. Tá. Esta é a direção. Nossa senhora. As pastilhas não. As pilhas. E. Eu tô sentindo que vai rolar alguma coisa aqui. Oh não! Eu não deveria tocar essas pilas, né? Foi mal, mal, mal. Ah, e agora? O que eu deveria fazer agora, gatinho? Estamos presos para sempre. Ah, o gato tinha a garra e arranhar, né? A faca, né, gente? Nossa senhora. Fran? Você está aqui? Bom, eu não te esperava. 12h35. Como você vê, você está todo atrapalhado, né? Interessante. De qualquer forma, deixa eu me apresentar. Sou Itua, seu amigo fiel. Itua? Eu acho que eu já vi você alguma parte, né? Você é muito familiar, né? Sim, sou a sua criatura da noite. A gente tava jogando. Eu ajudei você a recuperar o seu amigo, né? O meia-noite. Você vê? É sério? Ó, então creio que. Caraca, acho que conseguiu muito bem sozinho encontrar meu gato, né? É. Eita, tá. Ei, você não é. Você. Ei, não foi você que. Aquele que deixou as irmãs loucas? Não. Eu não deixei as irmãs loucas, né? Elas que criaram isso, né? Você vê? Porque elas nunca. Nunca analisou, né? O seu. Hã? Interior? Mas isso é porque elas nunca analisaram seu interior. É. O que você quer dizer que elas nunca analisaram o seu interior? Elas me culparam por. Elas me enfrentassem? Eu acho que elas queriam fazer mal, alguma coisa assim. Elas ocuparam porque eu não enfrentei o fato de que seus pais não os amavam. Mas. Deixa eu falar do que as irmãs, né? Opa, tampei. Você não me reconhece, querida Fran. O homem alto com cartola? Sempre vinha. Eu vi à noite, né, contando contos quando você era um bebê. Aí eu vim aqui depois que você me imaginou, né?
Mas eu não sou imaginário. Você vê, sou a parte da sua realidade. Eu vou ter que. Eu vou ter imaginado ele. Acho muito familiar, sim, não posso negar isso. Eu existo porque você existe. Essa é a verdade. Eu fui capaz de imaginar que eu existo. De qualquer forma, de qualquer forma, nós temos, né, muito tempo para falar isso agora. Em a realidade, eu estou aqui para levar você para casa, né? Me siga. Levar para minha casa? Não posso deixar fazer isso, né? Não te conheço. Eu não vou fazer mal. Não estou sendo. Acho que é sendo curioso, né? Sou seu amigo. Acho que é curioso mesmo. Feito de escuro. Eu não sou feito de escuridão. Ah, tá. Tá bom. Parece simpático. Então a gente vai com você, né? Mas eu vou. Peraí. Ok, ele parece legal, eu vou com você, mas não vou confiar em mim. Hã? Eu não vou confiar você ainda, né? Ah, isso está. Ah, tá bem. Agora vamos. Tenho que mostrar. Nossa senhora, meu pai ia adorar, porque ele gosta de caveira, né? Caraca. Oxi. Olha a máquina voadora do Witcher. O que parece? Ah, parece lindo, né? Tem muito botão pra apertar, né? Sim. Esse precioso, esse negócio aí vai levar pra. Oxi. Vai levar você pra casa, né? Mais uma palavra que eu não sei. Nós vamos voar assim que eu corrigir alguns detalhes, mesmo que não seja 2h35 no relógio ainda. Isso parece genial, né? Mas por que tem que ser 2h35, senhor? Eu não entendo. Nossa, o cara é quanto tempo fica mais lento e nos dá oportunidade, né, de entrar na ultra realidade, né? Dentro da ultra realidade podemos viajar onde queremos, né? Agora mesmo que estamos no Nos infinitos, né? Limite da segunda realidade. Mas você é a parte da terceira realidade. Eu não entendo. Sim, eu entendo. Isso é coisa de louco, né? Mas, senhor, e. Mas, senhor, eu estou. Estou esperando até terminar de consertar a máquina, né? Esperar? Claro que não. Você pode me ajudar a buscar água, né?
por água e fogo. Problemas, ok? Ah, tá bom. Ah, tá bom. Isso é melhor que fazer do que nada, né? Suponho. Genial. Aqui está a maravilha. É, negócio de água, né? Pra pegar água. Coisa louca essas máquinas. Feito a mão por mim, né? Aí já fala, né? A gente vai pegar esses blueberries, né? Eles vão te machucar, então é feito de fogo, né? Obrigado. Mas, senhor, pode me perguntar. Eu posso perguntar? Pra que você precisa dessa água, né? Ah, bom, é porque a gente vai andar. Bom, deixa eu ver aqui. Deixa eu traduzir. Também os mirtilos são um combustível, né? Incrível. Dura muitas horas. A água se livra da sujeira dos camalos, né? Ok, camalos. Ah, eu já vejo, né? Espero que não. É, espero que não chegue perto da máquina voadora, né? Nunca se sabe. É. Ah, mas eu sei que ele não gosta de água, né? É verdade. Ah, querida, eu esqueci do seu remédio. Aqui está. Algumas coisas. É, são invisível dos seus olhos, né? Aqui. Invisível nos meus olhos? Eu vejo. Bom, obrigada, né? Onde? Ai, caraca, quanta palavra diferente. Antes eu estava tentando tomar as pílulas, mas a armadilha me pegou antes, né? Ok, sim. Sobre isso, eu sinto muito. Eu queria chamar sua atenção de alguma forma, né? Não importa, senhor. Não importa, senhor. Eu me libertei da magia em menos de um segundo. Seja como for, eu vou para a água e os mirtilos, né? Agora eu vou, né? Ah, genial, eu estou preparando a máquina, né? Nossa, gente, desculpa pela tradução aí, que foi muito difícil, né? Cada palavra complicada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like aí, se inscreve no canal, não esquece de acionar o sininho para receber todas as notificações. E aqui na descrição tem o Face lá, corre lá, curte, compartilha com seus amigos, comente lá e aqui, tá bom, gente? Então é isso. Fui.